Alô, galera, você que tá aprendendo cavaquinho, quer aprender um lance diferente, alguns duetos, algum improviso diferente, se liga aí, ó. Me chame no WhatsApp, hein? Você entrou na minha vida, agora se desespera dizendo que é. Não foi surpresa pra mim, você começou pelo fim. Não me comove o pranto de quem é assim. Beleza, beleza. Tem muito mais. Me chame no WhatsApp. Valeu, valeu.